Hora certa. 9 horas e 36 minutos, de volta com o Assembleia Notícias, aqui pela Rádio Assembleia 93.9 FM e também pela internet. Já estamos recebendo aqui no estúdio da Rádio Assembleia o diretor-presidente da CETEMAC, a Companhia de Trânsito e Transporte de Macapá, André Rego, que vai falar sobre a gratuidade no transporte público no dia 30 de outubro, dia das eleições. Ontem a gente conversava inclusive com o deputado estadual Paulo Lemos aqui no programa. Ele protocolou uma indicação à Prefeitura de Macapá para assegurar a gratuidade, para assegurar esse benefício. E ontem mesmo, a Câmara Municipal de Macapá aprovou um requerimento de autoria do vereador André Lima, e o prefeito de Macapá, doutor Furlan, já anunciou, inclusive, já garantiu que o transporte público será gratuito no dia 30 de outubro. Agora a gente vai compreender como é que vai funcionar, quem vai ter direito e de que forma acessar esse benefício com o diretor-presidente da CETEMAC. Presidente, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia a todos da bancada, a todos que acompanham o programa. Então, não é uma obrigação dos municípios. Houve uma indicação do ministro Barroso, com entendimento que todas as classes sociais deveriam ter acesso aos seus colégios eleitorais, tendo em vista o grande número de eleitores que não foram votar no primeiro turno. E muitos desses, pela questão social, e ele, nesse entendimento, com a gratuidade do transporte, que a gente sabe que há no transporte uma crise nacional, então todos os municípios têm trabalhado muito. Eu mesmo, como presidente da CETEMAC, faço parte aqui de um grupo nacional do transporte, no qual prefeitos de vários municípios fazem parte nesse Brasil afora. É até importante estar aqui, que eu já informo de primeira mão que o governo federal fez o repasse tanto ao estado do Amapá quanto à capital Macapá do auxílio do idoso, que é mais uma sobrevida ao transporte, de que forma a gente vai fazer esse movimento. E voltando para a indicação do ministro do Supremo, ministro Barroso, o prefeito Antônio Furlan de imediato solicitou que a CETEMAC fizesse um estudo de como a gente vai realizar essa gratuidade no dia de domingo, e a Prefeitura de Macapá, aqui através da CETEMAC, afirmando que teremos sim esse transporte gratuito domingo, dia 30 de outubro, dia da eleição, de 6 às 18 horas, que é o período que será trabalhado aí junto aos colégios eleitorais. Pois é, presidente, aí a grande dúvida, né? A gente sabe que vai ter o transporte, que é gratuito, mas como identificar, na verdade, quem tem direito a essa gratuidade? Porque a gente sabe que domingo todo mundo vai ter que votar, né? Quem tem direito de votar? Como identificar se essa pessoa vai realmente votar, o usuário é o usuário comum, que sai de um bairro e vai para o outro, enfim. Olha aí, no primeiro turno nós tentamos implementar essa mesma medida da gratuidade, ficou muito em cima, a gente não conseguiu, junto às empresas, formatar esse modelo. Nós fizemos para aqueles que foram trabalhar diretamente, os mesários. E os mesários foram identificados dentro do transporte coletivo com as suas camisas, com um documento que veio do Tribunal Eleitoral, para ter esse benefício da gratuidade. Dessa vez, a gente não tem como ter o controle de quem vai votar e quem não vai. Quem naquele minuto. O cidadão pode votar no primeiro horário, 8 horas da manhã, e ficar passeando nos demais horários. Mas todo esse cidadão vai ter o direito de gratuidade nesse domingo. Ou seja, está liberado o domingo, dia 30, de 6 às 18, para todo mundo. Por não ter como fazer um controle direto, a prefeitura vai arcar com esses custos nesse domingo. Agora, a gente sempre diz, vem a grande pergunta, né? Quem arcará com as despesas? Você está afirmando que é o próprio município, né? E com toda certeza não é uma conta barata, né? Porque domingo é um domingo de eleição, é um domingo movimentado, então muita gente vai utilizar o transporte coletivo. Como é que as empresas estão recebendo
essa realidade, presidente? Tudo é calculado em cima de um planejamento, e esse dia específico a Prefeitura de Macapá vai subsidiar, com uma parceria com as empresas do transporte, o combustível desses veículos. Ah, tá. Ou seja, de alguma forma, esse combustível vai chegar até as empresas para que, junto com a CETEMAC, com a Prefeitura de Macapá, nessa parceria aí com a população de Macapá, para que todos tenham acesso aos seus colégios eleitorais nesse dia de eleição e fique uma eleição mais equilibrada por conta do poder aquisitivo de cada cidadão, a gente vai compor dessa forma aí esse subsídio. Como a gente diz no linguagem popular, vai dar uma mão de obra danada, mas sim, tem que oferecer o serviço. Oferecer o serviço. Como o presidente falou, não é uma obrigação, mas com base nessa decisão do Supremo Tribunal Federal, que autorizou os municípios e os estados a ofertarem o serviço, a Prefeitura de Macapá compreendeu que há sim essa necessidade de ofertar o serviço gratuito e garantir que o cidadão, principalmente aquele que não tem transporte próprio, possa ir votar. Presidente, a gente sabe que normalmente no fim de semana a demanda pelo transporte público é menor e reduz-se a frota. Para o dia 30 de outubro, qual é o planejamento? 100% da frota? Vocês já fizeram um cálculo, inclusive, da frota que vocês pretendem colocar para rodar no dia 30 de outubro? Isso. Tanto final de semana diminui a frota, diminui a demanda. Domingos e feriados a gente já trabalha com a tarifa social, que é 50% do valor da tarifa. E nesse momento, por essa necessidade, estaremos sim com a frota máxima. Vai sair das garagens de ônibus essa frota máxima para poder suprir a necessidade nesse dia da eleição. Muito bem, são 9 horas e 43 minutos. Nós estamos recebendo aqui no estúdio da Rádio Assembleia o diretor-presidente da CETEMAC, a Companhia de Trânsito e Transporte de Macapá, Andrei Rego, que está falando sobre a gratuidade no transporte público em Macapá no dia 30 de outubro, segundo turno das eleições. Prefeitura de Macapá, então, confirmando que o transporte público será gratuito e para todos os usuários que quiserem utilizar o transporte coletivo. A gente está falando de ônibus em Macapá. Então, essa decisão foi anunciada ontem pelo prefeito Dr. Furlan. Nós tivemos aqui na Assembleia Legislativa uma indicação protocolada pelo deputado Paulo Lemos e a Câmara Municipal de Macapá aprovou um requerimento de autoria do vereador André Lima, solicitando que a prefeitura não pudesse fazer esse encaminhamento para conceder esse benefício, o que foi atendido pelo prefeito Dr. Furlan. O senhor disse que participa de um grupo aí com diretores de várias cidades, vários estados. Outros estados também estão adotando a mesma medida, presidente. Sim, geralmente os municípios bem estruturados, que já trabalham com subsídio. Veja que Macapá ainda a gente trabalha com uma das tarifas mais baratas do Brasil. O transporte ainda não é subsidiado. É importante essa sua pergunta, que a gente já entra num outro assunto, sem sair do assunto que diz respeito ao transporte. O prefeito Antônio Furlan encaminhou mais uma vez à Câmara dos Vereadores, isso a gente conta com esses legisladores aí, para que votem o subsídio do transporte. Esse subsídio do transporte fará com que, ainda nesse processo emergencial, que vai até janeiro, que são os 6 meses do emergencial, essas empresas que estão compondo o sistema possam fazer investimento em novos veículos, para que a gente possa suprir a demanda. A gente tem a plena ciência de toda a dificuldade que o sistema está tendo com essa frota reduzida de aproximadamente hoje 70 veículos aí. Os bairros vêm sendo atendidos, mas não estão sendo atendidos da maneira que nós gostaríamos que eles fossem atendidos, às vezes na demora desses veículos, principalmente nos horários de pico. A gente tem um déficit muito grande de passageiro em Macapá. É difícil trabalhar com planilha tarifária. Veja que quando você tem no primeiro horário de pico, de 6 da manhã até as 8, você vê de fato os ônibus lotados. Passou de 8 horas da manhã até meio-dia, os ônibus passam vazios, com poucos passageiros. E isso é um prejuízo que recai no cálculo de tarifa. Por isso a gente precisa desse subsídio. A gente conta aí com o presidente Marcelo Dias, que é o presidente dessa casa de leis, para que ele paute e que esses vereadores votem
entendendo que isso é uma questão social. A gente tem que todo mundo trabalhar junto para resolver o problema do transporte. Como eu falei, é uma crise nacional, cada município está trabalhando de uma forma. Os municípios que estão dando certo estão sendo subsidiados pelo governo do estado. Isso é uma outra conversa que a gente precisa ter com a equipe do governador eleito Clécio Luiz para verificar essa possibilidade de subsídio, como vem ocorrendo em outros municípios, em grandes municípios aí, para a gente poder virar essa chave do transporte. E da mesma forma, é importante frisar que a gente continua trabalhando para licitar o sistema. Esse sistema, essa licitação que foi impugnada no primeiro momento pelo TCE, a Prefeitura de Macapá optou em abrir mão do que foi impugnado, preparar uma nova licitação, aproveitando isso que foi trabalhado, aproveitando o motivo pelo qual a impugnação, houve a impugnação desse processo, para que a gente possa corrigir. E até janeiro, que quando finda esse processo emergencial que a gente está passando, a gente possa lançar essa nova licitação. Aliás, criou-se muita expectativa em torno dessa licitação do transporte coletivo e acabou não acontecendo, né? Então, a gente continua esperando que isso possa, de fato, acontecer. Presidente, mesmo sem a licitação não ocorrendo, a gente percebe que já houve um avanço na questão do transporte coletivo. Renovação da frota, alguns ônibus, inclusive, já com ar-condicionado também. Então, apesar de todas essas dificuldades, vocês estão conseguindo avançar para garantir um transporte público de qualidade para a população, porque há uma reclamação muito grande. Embora se diga que a tarifa aqui é uma das mais baratas do país, mas muita gente questiona a qualidade do serviço. A ideia é oferecer, de fato, um valor justo por um serviço de qualidade, né? Exatamente. A gente precisa trabalhar muito bem. Agora, ainda no emergencial, quando a gente fala em virada de chave, a saída do setup definitivamente, um novo grupo assumindo, para que a gente possa sentar com a equipe técnica e melhorar a distribuição, como se não fossem três empresas, e sim uma unidade. Tendo essa unidade, é dividido o lucro e é dividido o prejuízo. Quando a gente fala em prejuízo, a gente fala nas linhas sociais. Por exemplo, quando você tem Ilha Redonda, Amazonas, Curiaú, Vale Verde, Fazendinha, Coração, são linhas sociais. É linha que as empresas adquirem um prejuízo muito grande. Você muitas vezes sai do centro da cidade num veículo vazio para chegar no Vale Verde, por exemplo, pega 8 pessoas. Dessas 8 pessoas, 3, 4 são gratuidade. Hoje você tem... entre os números de pagantes, todo o cálculo de planilha tarifária, 15% de gratuidade. É o único transporte que carrega gratuidade. Táxi não carrega, mototáxi não carrega, aplicativo não carrega.